Hoje a internet tá foda, é qualquer coisinha. Ai, mimimi. Ai, não sei o que, mimimi. Porra, tá Pois chato pra caralho a internet, mano. é, nossa, Tudo mano. os caras querem. Não, Sai só. notícia pra criticar o próximo, irmão. Ô, mano, Mano, muito vai viver a vida. mimimi.